E aí galera do YouTube, beleza? Belgamesplay na área. E hoje galera eu vou estar trazendo mais um tutorial de Minecraft Pocket Edition. E hoje eu vou estar trazendo um tutorial de como fazer uma fogueira automática como esta, que liga e desliga automaticamente. Bom, para isso tá aqui o segredo, então vamos lá. Para isso vocês vão precisar de um ejetor, um pistão grudento, rocha do Nether, redstone, repetidor de redstone, pistão normal não, e um bloco qualquer que não seja queimável, como madeira, esses trem, e um bloco de redstone. Bom, o que vocês vão fazer? Vocês vão colocar aqui. Ixi, tá esquecendo. Vocês vão colocar esses blocos assim. Aí vocês vão clicar, colocar o ejetor e colocam aqui no meio, que é o acabamento, né? E isso daqui é bem fácil de fazer no survival também, né? Você precisa só de alguns blocos, dois ejetor, no vidro e rocha do Nether, né? Que é o que deixa complicado. Bom, aí a estrutura vai ficar assim. Deixa eu colocar um bloco assim. Essa é a estrutura. Mas vamos lá, o que importa. Ah, eu esqueci, vocês vão precisar de um bloco de vidro. E eu vou mostrar pra quê. Bom, eu vou pegar uma cama aqui, porque já está escurecendo. Maldição. Vou pegar uma cama aqui. Cadê? Sempre quando tiver de noite, quando uma parte do sol sair do mundo e uma parte da lua entrar, você pode dormir. Eu aprendi isso. Eu mesmo. Aí eles vão fazer. Primeiro vocês vão cavar um buraco. Não, quer dizer 2 buracos. No fundo do buraco você coloca um pistão dentro e uma rocha do Nether. Aí aqui você coloca um bloco de quartzo. Aí aqui você faz o mesmo que você fez do outro lado. Um pistão dentro e uma redstone e do Nether. Deixa eu ver esse bloco de quartzo. Aí pronto. Aí aqui vocês vão colocar esses vidros aqui, sim, quebra esse aqui de baixo. E então o que vocês vão fazer? Aqui vocês já vão fazer o seguinte: já coloca um bloco de redstone assim e faz assim. Já coloca blocos aqui. Aí quando você coloca 3 blocos, né, começando da parede. Então 1, 2 e 3, começando da parede. Aí o que vocês vão fazer? Aqui no último bloco vocês vão colocar um pistão dentro. Um pistão dentro, 2, quer dizer 2 pistões dentro, que vai ficar desse jeito assim. Exatamente desse jeito. Pronto. Aí aqui agora é o sistema de redstone. Bom, e vocês vão puxar um bloco de quartzo depois do pistão. Lá, 2 linhas de redstone. Bom, e aqui você vai escavar um buraco. Aí aqui. Aí para que elas não se conectem dos dois lados, aí você já tem que escavar um bloco aqui entre as duas. Aí depois que você escavar esse bloco, aí você vai escavando. Escava. Coloca não, aqui não. Um repetidor de redstone aqui, só para não ter perigo de acabar a energia da redstone. Pronto, até aqui vocês vão escavar. Aí aqui agora vão começar a ligação dos fios de redstone. Pronto. E vocês podem ver que esses fios de redstone aqui se ligaram aos pistões do dentro. Pronto, e vocês vêm aqui e preenchem com bloco de quartzo ou qualquer outro, lembrando que não pode ser queimável. A utilidade do vidro é que para que o fogo reflete e ilumine.
Porque se fosse um bloco de quartzo ou qualquer, não iluminaria, só iluminaria dos lados. É por isso que eu preferi um bloco assim. Aí vamos colocar o vidro aqui. Aí fica assim, exatamente assim. Aí vocês vão vir aqui e pegam uma alavanca e coloca aqui. Não, uma alavanca não, vamos um botão para ver se dá certo. Não dá certo, tem que ser a alavanca mesmo. Aí vocês colocam a alavanca assim, com esse trem aqui, né? Esse trem aqui que move quando a gente clica, virado pro lado, pra frente, apontando para esse bloco aqui. Pronto. Aí já está pronto. Aí vocês vão precisar de 2 packs de bola de fogo. Aí vocês vão vir aqui e adicionem os 2 packs e coloquem um pack em cada um. Vamos aqui pegar mais. E aqui. E pronto. Está aí. Aí, ó, não precisa ser somente com bloco de quartzo, pode ser com bloco de esmeralda, bloco de carvão. Bloco de carvão não é uma boa ideia. Bloco de azul, bloco de diamante, bloco de ferro, bloco de ouro. Esses blocos assim. E os que não podem são os seguintes. Pode ser, não, vamos continuar aqui que pode. Pode ser tijolos, pedregulho, tijolos de pedra, tijolos de pedra rachados, tijolos de pedras talhados, pedra com musgo, andesito polido, diorito polido. Aqui, essa fileira aqui pode, mas com terra não. Então essa fileira aqui pode. E essa daqui também, até essa pedra aqui. Depois dessa pedra não pode. Até chegar aqui, aí depois daqui pode. Até aqui no andesito polido. Ó, argila pode. Não sei se a argila é queimável, mas eu acho que não. Argila até é cascalho, mas cascalho é muito ruim. Da rocha da matriz até escada de pedregulho pode. Depois da escada de pedregulho vai começar aqui da escada de tijolo, vai até aqui laje de pedra. Depois da laje de pedra vai começar aqui na laje de tijolos e vai até aqui na pedra do fim. E agora o que não pode colocar, da tábua de carvalho até a tábua de carvalho escuro. Da madeira de carvalho até a madeira de carvalho escuro. Da escada de carvalho até a escada de carvalho escuro. De laje de carvalho até laje de carvalho escuro. Até aqui é isso. Agora aqui, o que não pode é folhas de carvalho até folhas de carvalho escuro. E depois da folha de carvalho escuro, começa aqui. Da lã até carpete rosa. Ou seja, então passa da lã rosa e vai até os carpetes. Mas também carpete não é boa ideia, né? Então, depois aqui você vai colocar outro pack de bola de fogo e droga. Que adicionou na 0.15. E já coloquei. Vamos ver no outro. Já coloquei também. E aqui agora está a rua. Fogueira automática. E para tampar, lembrando que pode ser com qualquer bloco, né? Os que eu falei, então listei os blocos. Então foi esse aí o tutorial. Se vocês gostaram, deixem o like, favorite e inscrevam no canal se você não é inscrito. Ative as notificações para estar recebendo os próximos tutoriais de Minecraft e outros vídeos. E então foi isso daí e até o próximo vídeo.